Nai-nai! Você devia ficar mais aqui com a família. Aonde você vai? Volta pro jantar. Cuidado na rua. Nada de garoto. Tá, beleza, tchau. Eu só quero fugir. O papai sempre quis que eu conhecesse o mundo. Um dia... Tem um Yeti no meu terraço. Oi, menino. Ou menina. É, menino, com certeza. Eu não sei de onde você veio. Foco do vermelho! Ele fugiu. Quero meu Yeti de volta! Você veio de lá? Não acredito. Eu vou te levar pra casa. De volta pra sua família. O Everest é só um menino. Mole, mole, vai! Esse é você e os seus pais. Oh, tem os olhinhos da mãe. Tem gente atrás de você. Mais rápido! Você faz mágica? Incrível! Isso é impossível! Queria que o papai pudesse ver isso. É, mãe. Pequim é show. Ah, o Peng tá... O Peng tá ótimo. Só a função da gente! Esse violino era do seu pai? Meu pai tocava pra mim toda noite. É como se estivesse me dizendo que não importa quanto o caminho é difícil, nunca desista. Que lindo! Você que fez isso, Wee. Fui eu que fiz. Quando aí cisma com alguma coisa, nada é impossível. Mirtilos? Corre! Eu tô com mirtilos em lugares onde mirtilos nunca deveriam estar.